Olá a todos, eu sou o William Amzalag e quero dar-lhe as boas-vindas ao nosso 7º episódio de Jeunesse Longevity TV. Jeunesse, we are redefining youth. Você já ouviu falar sobre as células estaminais? Tenho a certeza que sim. Porém, eu gostaria de compartilhar consigo o meu conhecimento sobre as células estaminais, como elas são mágicas e como elas estão mudando o mundo da medicina. Para entender o que são as células estaminais, vamos voltar para a vida. Como a vida começa? Vida entre os seres humanos começa pela fusão entre o óvulo feminino e o espermatozoide masculino. Leva milhões de espermatozoides para selecionar aquele que vai ganhar o direito de se juntar ao óvulo feminino. E adivinha? Quando elas se juntam, formam a primeira célula estaminal embrionária. Com esta célula, a vida começa. Esta célula tem um poder tremendo. Ela vai duplicar-se em duas células, uma idêntica à original, e uma irá formar, então, o primeiro tecido embrionário. Um tecido é um grupo de células idênticas. Depois de vários dias e várias divisões celulares, os três principais tecidos embrionários estão prontos para trabalhar. Cada célula é responsável pela criação de famílias de células estaminais adultas que vão formar células especializadas, como as células do cérebro, células cardíacas ou células musculares. A grande diferença entre as células estaminais embrionárias e as adultas é que as embrionárias têm poder ilimitado de dar nascimento a todas as células especializadas, enquanto que as células adultas podem induzir apenas a criação daquelas iguais às de onde se originaram. O uso de células estaminais embrionárias é regulada pelas autoridades de saúde por dois motivos. O primeiro é que, para obter células estaminais embrionárias, temos que usar embriões. E isso está criando um debate e muitas críticas. Esta razão, diga-se de passagem, que já não faz sentido, porque os cientistas japoneses descobriram uma maneira de gerar células estaminais embrionárias a partir de células adultas da pele, resolvendo assim o debate ético. A segunda razão é que as células estaminais embrionárias são tão poderosas que pode ser possível com elas clonar células humanas. E isso cria um enorme debate. Mas vamos voltar à vida. Após 9 meses, o bebê nasce. Com mais de 200 diferentes famílias de células especializadas, produzidas pelas células estaminais, não está terminado porque a natureza está sempre se antecipando. Antecipando o quê? Escassez. Durante a vida, escassez de células especializadas que morrem ou não se replicam. Precisamos de uma solução. E células estaminais são a solução. A natureza forneceu armazenagem em toda a parte do nosso corpo para armazenar células estaminais, especialmente na medula óssea, na pele e, adivinhem, na gordura abdominal. É agora que a história se vai tornar realmente emocionante. E se pudéssemos extrair essas células estaminais e usá-las para tratar doenças? Você sabe que isso é feito há muitas décadas.
é conhecido como transplante de medula, que é de facto transplantes de células estaminais, e este protocolo é utilizado para pacientes com leucemia grave, em que se inicia por erradicar as células da medula óssea, deixando o paciente sem defesas. Não há células do sistema imunológico e é por isso que ele está confinado a um ambiente estéril. Uma vez feito isso, procuramos um doador apropriado que tenha genes semelhantes a fim de evitar a rejeição do transplante. E as células estaminais do doador são injetadas então para substituir as cancerosas. Este protocolo tem dois grandes problemas. Um é para encontrar o doador adequado e o segundo é para evitar a rejeição de tecidos utilizando agentes imunossupressores agressivos. Hoje, o uso de células estaminais quase revolucionou a medicina, criando uma nova disciplina chamada medicina regenerativa. O objetivo é encontrar as células estaminais apropriadas que serão injetadas em áreas específicas para se tornarem nas células especializadas que queremos. A medicina regenerativa é o futuro da medicina. Cada função, cada órgão será o alvo da terapia com células estaminais. Ele já começou com a medicina no desporto, onde os atletas usam as suas próprias células estaminais para o tratamento de problemas articulares, especialmente em disfunções na cartilagem. Alguns atletas profissionais vão estar no mercado mais anos do que o normal, graças às injeções regulares de células estaminais em suas articulações. Os transplantes cardíacos serão reduzidos, graças à utilização de células estaminais no coração. Cientistas israelitas trataram com sucesso alguns casos de cegueira com células estaminais. Doença de Alzheimer, doença de Parkinson e até autismo estão hoje no caminho das células estaminais. Diabetes tipo 2 e muito em breve diabetes tipo 1 serão tratados com sucesso com células estaminais. Próteses do joelho e outros procedimentos articulares não serão mais usados. E quanto à pele? Tratamentos de queimaduras com transplantes de células estaminais é hoje um grande sucesso. Então, e onde é que a genese se apresenta na revolução das células estaminais? Veremos no próximo episódio. Como estamos usando as células estaminais? Graças ao trabalho do Dr. Nathan Newman. Meu nome é William Amzalag e eu sou Geração Jovem. Vemo-nos no nosso próximo episódio. Jeunesse, we are redefining youth.